Hi guys, I'm here again. Let's learn a little more about the simple past tense. Olá, estudantes, eu estou aqui novamente. Pensaram que eu tinha ido embora, não foi? Mas não, eu voltei porque nós precisamos aprender um pouco mais sobre o tempo passado simples. E neste momento de hoje, nós vamos enfatizar sobre os verbos regulares e irregulares. Lembra que nós já estudamos sobre eles? Vamos agora aprender um pouquinho mais, ok? Let's go! E para isto, vamos realizar uma atividade interativa. Essa atividade interativa, ela é sobre os verbos que são regulares e irregulares da língua inglesa, no que diz respeito ao tempo passado simples. E nós iremos arrastar e soltar cada item em seu grupo correspondente, ok? Conto com vocês para realizar essa atividade. Let's go! Just a moment, please. Let's start now. Vamos começar agora. Observem que nós temos aqui um grupo de verbos da língua inglesa e eles estão misturados. Nós temos aqui verbos regulares e verbos irregulares. Então, primeiro nós vamos encaixar em cada espaço os verbos de acordo com a sua classificação. Let's go. Dance. Dance é um verbo regular e o próprio nome já está dizendo, não é? É um cognata, é o verbo dançar. Run. Olha aqui, verbo irregular. Do. Também. Go. Irregular. Win. Understand. Stay é um verbo regular. Walk. Cry. Listen. Play. Observe, né? Observe onde eu estou encaixando cada verbo. E percebam qual o grupo dos verbos regulares e qual o grupo dos verbos irregulares. Color. Imagine. Just a moment. Precisamos segurar aqui direitinho. Know. Hear. Be. Make. Write. Hear. Read. Wait. And study. Ok? Vamos ver? Então, nós fizemos a separação de forma correta. Então, agora vamos visualizar este quadro e lembrando que essa atividade interativa, ela está disponível no canal da Seduc no YouTube para que vocês possam, ao clicar no link, realizá-la quantas vezes achar necessário para vocês aprenderem. Então, vejamos aqui o quadro de verbos regulares, que nós já sabemos que são aqueles que a gente tem que obedecer aquela regrinha, colocando D é D ou I é D, e os irregulares, que são aqueles que têm o seu próprio passado de cada verbo. Então, vamos aprender um pouquinho mais juntos, revisando esse assunto. Just a moment, please. Agora nós vamos retomar estes verbos a partir desta tabela. Vejam que eu separei aqui, nesta tabela, apenas os regular verbs, os verbos regulares. Para que a gente possa perceber como esses verbos regulares, eles acontecem quando estão no tempo passado. Então, o que foi que nós aprendemos na nossa aula? Que há verbos que eu vou acrescentar apenas o ED no final. Na verdade, na maioria dos verbos a gente faz isso. Então, nós temos aqui, de acordo com a atividade interativa, os verbos colorir, color, andar, walk, ouvir, listen, esperar, wait. Então, para formar o passado, nós fizemos o quê? Acrescentamos ao final do verbo as letras I, de, E, de. Aqui nós temos os verbos dançar, dance, imaginar, imagine. Então, neste caso, estes verbos já terminam com a letra E.
E nós apenas acrescentamos D, a letra D. Danced, imagined, ok? Chorar ou gritar, que é o verbo cry, estudar, study. Então, observem que estes verbos, eles terminam em Y. Porém, é importante que a gente observe que antes desse Y tem uma consoante. Só assim, nós iremos substituir o Y pela letra I e colocar depois a terminação ED. Então, cry, cried, study, studied. Ok? Vejam aqui o verbo ficar, stay, jogar, tocar, brincar, play. Nestes casos, eles também terminam em Y, mas antes do Y nós temos uma vogal. Quando isto ocorre, nós vamos apenas, depois do Y, acrescentar as vogais ED. Ok, students? Vamos também rememorar alguns verbos irregulares e aprender outros, é claro, né? Para ampliar o nosso universo vocabular. Irregular verbs, verbos irregulares. Então, já sabemos que os verbos irregulares, como o próprio nome já diz, eles não seguem uma única regra, né? Eles não são regulares. Ou seja, cada um tem o seu próprio passado. Então, vejamos primeiro o verbo to be, que é o nosso conhecido, que na nossa língua pode ser traduzido pelo verbo ser ou estar. So, be, ele tem duas formas no passado. A gente precisa saber quando usar um, quando usar outra. Observe, o was eu só vou utilizar quando a minha frase tiver como sujeitos os pronomes I, he, she or it, ou seus correspondentes. For example, he was born in 1991. Então, ele nasceu em 1991. Então, nestas situações aqui, quando o meu sujeito for esses pronomes ou corresponder a eles, é que eu vou utilizar o was. Ok? E were, quando os sujeitos de minha oração forem we, you and they. Ou então, quando eu tiver sujeitos correspondentes a eles. Ok, students? Let's go. Nós temos aqui o verbo fazer, do, ir, go, conhecer ou saber, know, ler, read, correr, run, entender, understand, vencer, win, escrever, write. Então, vamos observar agora como nós fazemos o passado de cada verbo desse. Repetindo que nós fazemos o passado de cada verbo de maneira individual, sem seguir uma regra específica. Então, o passado de do é did, go, went, know, knew, make, made, read, read, ran, understand, understood, win, won, write, wrote. Então, segue uma dica para vocês. A lista desses verbos irregulares é imensa, mas é claro que vocês não vão se apropriar de todos no mesmo momento, né? Precisa de um tempo. Gradativamente, vocês irão assimilando o passado de cada um. Então, vou passar uma dica para vocês, que eu já fiz, né? Quando eu estudava inglês inicialmente. Eu recortava, por exemplo, cinco verbos, escrevia numa folha de papel e colava na parede do meu quarto. Toda vez que eu fosse no quarto, eu dava uma lida ali naquele papel e ia me apropriando do passado de cada verbo. Fui fazendo isso, aí quando eu sabia que eu já tinha memorizado aqueles cinco, eu mudava, né? E gradativamente eu fui ampliando o meu repertório. Fica essa dica aí para vocês, ok? E foi isso, gente, que eu vim fazer aqui hoje. Vim rapidinho, só fazer essa revisão com vocês, ok? See you next class. Bye! A gente se vê na próxima aula.